Aí, pessoal, saudade desse nono ano. Daqui a pouquinho a gente se vê, né? Por enquanto, vamos ficar por aqui, tá certo? Nessa semana, coloquei mais uma atividadezinha para vocês lá no portal. Vou acompanhar com a cópia aqui pra gente ter essa conversa. Não se preocupe, a gente vai bater um papinho aqui, mas vai ter todas as orientações passo a passo, como vocês estavam tendo, das atividades a serem feitas, tá? Então, eu coloquei a parte da leitura para vocês de arte. É, vai estar lá registrado em página 16 a página 20. Vai um pouquinho além da página 20, na verdade, o texto começa na 20, mas termina na 21. Já chegamos lá, tá? Você vai iniciar como se a gente estivesse em sala de aula, observando as figuras que traz aqui na página 16. Tem um esqueminha de perguntas aqui, aquelas que a gente costuma refletir antes de começar a falar sobre o assunto, tá? Mas eu já começo com a primeira atividade por aí. Nas orientações de atividade, eu peço a você para copiar essas perguntas. Eu mesma digitei as perguntas lá na sua folhinha do esquema, para que você copie no seu caderno as perguntas e responda antes de começar a leitura dos textos, tá certo? Esqueci meu caderno na escola, eu deixei ele lá, estava na estante guardado, não consegui pegar, não tem problema. Faça na folhinha sulfite, folhinha Chamex. Não tem problema nenhum, depois a gente cola, tá? Quem tá com o caderninho, dá prioridade, obviamente, para fazer no caderno, tá certo? Então, olha só. Em volta dessas duas figuras aqui, um dos quadros vocês já conhecem, obviamente, que é a Mona Lisa do Leonardo da Vinci, ele traz partes de músicas, trechinhos de músicas. Leiam esses trechos de música, se quiserem ouvir também, tem o nome do compositor e o nome da música, procurem para ouvir, mas não tem essa necessidade nesse momento, tá certo? Leiam esses trechinhos, porque ele vai perguntar a respeito aqui embaixo, nesse esquema, tá certo? É, uma das perguntas que ele vai fazer, gente, é, vou ler aqui, tá? É, você sabe o que é uma musa e o que ela faz? Vocês estão observando que são figuras femininas, então na hora de responder, pensem nisso. O que é uma musa? Tenho certeza que vocês já ouviram falar de musa aí, musa do carnaval, musa da Portela, musa do verão, não é? Mas o que é uma musa? Qual é a função de uma musa? De onde que surgiu isso? Dando um spoilerzinho aí, pensa aí na mitologia grega para responder aqui, tá certo? É, uma outra pergunta muito interessante que ele faz, assim, por que que a gente não ouve falar de muso? Pensa nisso, tá? Responda, copie no seu caderno, responda suas perguntas, mas faça a reflexão antes de você fazer as leituras que segue, tá certo? Então, ó, tá ali, ó, página 16, é o começo da nossa unidade, tá bem? Prosseguindo, aqui na página 17, ele vai trazer uma figura que vocês já ouviram falar, que a gente já estava estudando Semana de Arte Moderna. Então, o primeiro texto, e é a respeito dela, o foco aqui da unidade 2. Vai falar um pouquinho sobre Anita Malfatti, que a gente já comentou em sala de aula, já fizemos trabalho a respeito, né, dos artistas que participaram da Semana de Arte Moderna, e Anita, obviamente, é quem talvez dê o pontapé inicial para essa semana de 22, tá certo? Vocês vão ler aqui um pouquinho o resuminho da biografia dela, que fala, né, que ela vai viajar, vai estudar arte na Alemanha, e isso ali. A gente já havia comentado, por volta de 1910, ela é patrocinada pelo seu padrinho, que paga seus estudos, né? As pessoas que naquela época tinham um pouquinho de dinheiro e podiam mandar os filhos estudar fora, eles acabavam indo para a Europa, que era o centro da arte, Paris, e Anita escolhe ir para a Alemanha. E que, para nossa sorte, ela pega uma época em que está tendo um boom de arte na Alemanha, surgindo um novo conceito artístico que a gente chama de expressionismo. Vocês vão ler essa partezinha aqui na apostila. O que é o expressionismo? A gente volta aqui na página 16, que a apostila colocou essas duas figuras muito providenciais aqui, justamente para ilustrar esse novo jeito de fazer arte. A gente vê aqui na Mona Lisa do Leonardo da Vinci, figura que vocês já conhecem, né? Já conhecida de vocês, que é uma figura que não faz parte do expressionismo. A gente chama essa época aqui de realismo. Por que chamar de realismo? Você pode ver que os pintores da época pintavam as figuras que queriam, normalmente pessoas ou paisagens, mas muito mais pessoas, de uma forma real. Tá aí o nome, né? Realismo. Então, ele vai pintar
com as vestimentas corretas da época, com o rosto correto da época. Leonardo da Vinci vai desenvolver uma técnica de sombras que é única e vai dar o pontapé inicial para que os outros artistas sigam essa mesma técnica. Então, o sombreamento é o que traz muito do realismo para as telas dessa época, né, desse período artístico. Então, tudo vai ser baseado no real. O que eu vejo, eu pinto. O fundo você vai reparar na tela da Mona Lisa, que é uma paisagem realística. Tá certo? Quando a gente vai para a tela do lado, a gente vai ver que essa aqui é uma obra do Matisse, chama Mulher com Chapéu. Essa tela, por mais que o elemento seja o mesmo, ó, os dois retratam mulheres, mas a forma de pintura é completamente diferente. Aqui a gente está no expressionismo, tá certo? O que é o expressionismo? É um movimento artístico em que o artista não estava interessado em retratar o real. Ele queria retratar a emoção. Então, por mais que a gente, obviamente, observe que aqui é uma mulher, né, uma figura feminina, mas você vai observar que, diferente da Mona Lisa, a cor da pele, por exemplo, é verde. No realismo, isso não acontece, né? Talvez o Avatar tenha. Os criadores do Avatar tenham se inspirado aí para fazer as criaturas azuis deles, mas começa aqui no expressionismo, eu não precisar mais ser fiel à realidade. Eu posso retratar uma mulher onde a cor da pele, por exemplo, eu posso usar uma tonalidade esverdeada. Se você for observar, as figuras, né, do rosto não são as figuras detalhadas como na pintura do realismo. Eu posso ser mais disforme, eu tenho essa liberdade de pintar mais disforme. As roupas também. Vocês podem ver que a coloração, as cores que o Matisse usa na tela dele, elas são cores frias. O que que ele quer dizer com isso? Representa uma tristeza, uma angústia. Não é? Essa é a função das cores frias que ele usa aqui. O fundo, por exemplo, ele não usa um fundo realístico. Ele também joga cores para mostrar o quê? Essa frieza, essa amargura que ele quer detalhar na obra dele. Tá certo? Então é a diferença aí entre o realismo que a gente está saindo para o expressionismo que a gente está entrando agora na arte, que é o artista poder retratar os seus sentimentos e deixar um pouco da realidade de lado. Anita Malfatti vai trazer isso da Alemanha. Não vai ser muito aceito, como a gente já comentou em sala de aula. Não é muito aceito porque a sociedade paulista da época é uma sociedade mais dura, é uma sociedade mais antiga, se a gente for comparar a o que está acontecendo na Europa nesse momento. Por que que ela não é muito bem vista? Porque ela traz esses elementos do expressionismo para a obra dela. Ela não pinta mais certinho, e como a sociedade paulista ainda é um pouco mais antiga, ela não aceita esse modernismo logo de cara, né? Por isso que vão surgir vários comentários, várias críticas a respeito da obra da Anita Malfatti, mas que ela se torna, com o passar do tempo, a artista sem dúvida mais importante, talvez, dessa época, e é a que dá início mesmo ao que vai surgir daqui a pouco a Semana de Arte Moderna de 22. Tá certo? Então, leiam o textinho da Anitta, observem mais um quadro. Por exemplo, nesse quadro, ela retrata uma pessoa, assim, se não me engano, é o tio retratado nessa obra. Mas ela usa uma pose mais não convencional para na sua tela. As pessoas não eram retratadas dessa forma. Elas eram retratadas assim, como a Mona Lisa, não é? Certinhas, corretas. Então a Anitta já traz uma liberdade maior na sua tela. Você vai observar com o passar das obras. Seguindo as páginas, agora a gente está na página 18 e 19 que segue. Mais obras de Anitta. Uma seleção aqui de figuras femininas que ela retrata. Todos os quadros são de Anita Moffatti. Você pode ver, assim, que ela já começa a não ter mais formas tão definidas nos rostos. Ela já tem uma liberdade maior, o que não vai agradar muito a sociedade mais Caxias paulista, aquela sociedade mais antiga, tá certo? Atividade de vocês que eu peço, está detalhada lá. Aqui na página 18 a gente tem um texto que fala sobre uma exposição de Anita Moffatti. A apostila pede aqui em cima, e eu coloquei aqui no texto, nas orientações de vocês lá no portal. Ela vai pedir, essa é a segunda atividade de vocês, tá, gente? Ela vai pedir para você ler o texto, grifar as partes importantes e depois fazer um resumo no seu caderno. Repito, não estou com caderno? Faz na folhinha, que a gente cola.
tá? Mas o importante, leiam essa crítica sobre uma exposição da Anita Moffatti, uma exposição que foi muito importante, vocês vão observar aqui, e façam um resumo no seu caderno, tá certo? Então, atividade 1, copiar as perguntas do início do nosso da nossa unidade 2, tá? Atividade 1, copie as perguntas, responda no caderno e em seguida, leia o texto da página 18. Grifem aqui as partes importantes, faça o resumo no seu caderno, tá certo? Vamos partir para atividade complementar. Eu peço você para ler, ó, página 20. O que que você vai observar? Que tem uma atividade aqui em cima. Eu não coloquei essa atividade para fazer mesmo, tá, gente? Vocês não vão ver na descrição essa atividade para ser feita. Vocês vão saltar essa atividade. Não coloquei para fazer. Eu quero que vocês façam só a leitura. Ah, mas quase não tem leitura aqui. Sim, é porque começa aqui na página 20 e termina aqui em cima na 21. Não precisa ler o que tem depois disso daqui, tá? Eu coloquei lá a orientação. Leia até o QR Code, tá certo? Repetindo, pode saltar a atividade. Essa atividade eu vou retomar. Mais tarde, vou fazer uma modificaçãozinha nela, a gente retoma essa atividade, tá certo? Por enquanto, leia aqui o Trocar Ideias até a página aqui. O que que eu quero de vocês nessa aqui? O que que é a atividade complementar? Você vai pegar o seu celularzinho lá, apontar aqui no QR Code. Você vai ver que nesse QR Code vai abrir uma parte muito importante, que é a citação de algumas artistas que fizeram diferença na arte brasileira, principalmente na arte moderna brasileira, tá certo? Então, quando você abrir, vou seguir minha colinha aqui, tá? Vai abrir cinco grandes artistas brasileiras. Uma é Tarsila do Amaral, que a gente já estudou na Semana de Arte Moderna. A outra, obviamente, é Anita Moffatti, que a gente também já estudou na Semana de Arte Moderna. Então, a gente tem duas artistas aqui já trabalhadas, mas nós temos três artistas novas que vão aparecer aqui na sua leitura quando você for fazer, tá certo? Se por acaso você não tiver celular, também não tem problema, já tô dando o nome das artistas aqui, justamente se você não conseguir acesso no QR Code, tá? As outras três artistas que ele vai citar aqui é um resumo muito breve sobre elas, tá? Vai ser, vou seguir aqui a minha lista, ó. Vai falar sobre a Cecília Meirelles, uma poetisa brasileira, sobre Raquel de Queiroz, outra poetisa brasileira, e a terceira, que talvez seja dessas figuras, uma figura a ser trabalhada muito importante, que é a Clarice Lispector. Você vai falar, ah, mas Clarice Lispector é ucraniana, ela nasceu na Ucrânia, mas ela é lotada como uma das grandes artistas brasileiras, porque a obra dela é toda feita em língua portuguesa. É uma artista reconhecidíssima e que deve ser estudada no meio dessas mulheres importantes aí da arte no Brasil, tá certo? Então, ó, aqui no QR Code vai falar sobre Tarsila do Amaral, Anita Malfatti, Raquel de Queiroz, Cecília Meirelles e Clarice Lispector, tá certo? Qual a atividade complementar que eu vou pedir para vocês? Vocês estudarem uma dessas figuras. Como a Anita e a Tarsila nós já estudamos, eu acrescentei na lista e você vai ver aqui no ponto 3, tá? Atividade complementar, ponto 3, que eu acrescentei o nome de algumas outras artistas que não estão aqui na apostila, que você pode escolher para você trabalhar. Uma delas. Eu acrescentei a Patrícia Galvão, que vocês vão ver que ela tem um apelido de Pagu. Ela era dessa época da Semana de Arte Moderna, era amiga do Oswald de Andrade, da Tarsila, da Anita, tá? Uma figura importante aí também para o modernismo. Acrescentei Hilda Hilst, que é romancista, que é cronista, que é contista, uma mulher espetacular para ser estudada. Acrescentei Adélia Prado, mais uma poetisa brasileira que vale a pena a gente conhecer. E, por último, Carolina Maria de Jesus. Dentre estas artistas que a gente está citando, Tarsila do Amaral, Anita Malfatti, Raquel de Queiroz, Cecília Meirelles, Clarice Lispector, Pagu, Hilda Hilst, Adélia Prado, a Carolina Maria de Jesus é a única negra entre elas. Então, tá aí uma figura que pode ser apreciada para um estudo. Qual é a atividade que vocês vão fazer? Dentre essas mulheres citadas, vocês vão escolher uma delas, a que você achar mais interessante, para você estudar. Claro que Tarsila e Anita, acho que
a gente deveria saltar, porque já estudamos antes. Dê preferência às outras citadas na aula de hoje, tá certo? O que que você vai fazer? No seu caderno de desenho ou na folhinha, se você não tiver, você vai escrever uma pequena biografia, um resumo da vida dessas artistas. Professora, vou imprimir e vou colar. Não, não faça isso. Faça um estudo, vá a várias páginas, veja a vida de uma dessas grandes artistas, faça um resumo seu e escreva no seu caderno, tá certo? Se você quiser imprimir uma figura para ilustrar, ok. Ou uma obra delas, ou a própria figura, uma caricatura, imprimir e colocar, ok. Mas faça com capricho a pesquisa e escrever essa pesquisa aí no seu caderninho, tá certo? Não vou deixar nenhum vídeo complementar, porque a gente já está batendo esse papo aqui, a gente já está conversando, então não tem necessidade de colocar vídeo extra para vocês verem, tá certo? Como o trabalho é de pesquisa, é vocês com o conhecimento que vocês vão adquirir, tá certo? No mais, divirtam-se. Lembra de uma frase que o Nietzsche dizia, que a arte existe para que a realidade não nos destrua. Então aproveita esse momento e mergulhe nesse mundo, mergulhe na vida dessas grandes artistas. Se puder, leia uma obra das escritoras, que vale muito a pena, porque nesse momento que a gente está em isolamento, a mente da gente, galera, tem que ficar funcionando, e a arte é uma válvula de escape. Procurem aí, ler, visitem museus. Vou deixar até um linkzinho para vocês aí no próximo vídeo. Viajem pelo mundo da arte. E seja ela em música, seja ela em filme, para que essas mentezinhas elas possam estar bem engrenadinhas à nossa volta, porque isso tudo vai passar e a gente vai se ver logo. Tá certo, pessoal? Por enquanto, beijinho de longe, fica com Deus e a gente volta na próxima aula, tá certo?